e estamos aqui nesse vídeo para mostrar como que é o avião decolando. A gente está dentro de um avião e nesse vídeo eu vou mostrar como é que como o avião é pela janela. Se você já viajou de avião, deixa um joinha. Se você não viajou também, deixa, o que é importante, né? E tchau!